Olá, gente amiga, gente amiga. Olha, gente amiga, será que tá feio esse cheiro verde? Tá não, gente amiga, isso aqui tá bonito demais. Feio, feio é eu, gente amiga. Meu cheiro verde tá bonito, né? Olha aí, ó, como é que tá o trabalho aí, tá show de bola. É, só alegria, hein, gente amiga. Aí, beleza demais, não tá? Alegria aí. Ó, aí, como é que tá a hortinha aí? Tá show de bola, né? Vamos botar pra gerar, gente amiga. Vamos botar pra gerar aqui. É assim, é a vida, beleza? Tamo junto.